E aí, molecadinha, belezinha? Mais um videozinho do Lima CTBA, mais uma situação diferente. Muito diferente. Eu recebi algumas mensagens em Facebook, YouTube, WhatsApp, dizendo que o Lima não é humilde. Vocês sabem o que significa humildade? Vem do latim humilitas. A virtude consiste em conhecer suas próprias limitações e fraquezas. Nossa, o Lima é piloto de reta, então ele é humilde. Agir de acordo com essa consciência. Então eu sou bem consciente, né, velho? Não faço cagada por aí. Refere-se à qualidade daqueles que não tentam se projetar sobre outras pessoas. Projetar em cima de outras pessoas, falando das pessoas, velho. O que mais acontece por aí que ele gosta de falar das pessoas, né? Nem se mostrar superior a elas. Eu não sou superior a elas, velho. Só tenho uma moto que é de baixa cilindrada. Perto de outras pessoas por aí que tem CBRs, F16, CBR1000, CB1000, putaria 1000, entendeu? Humildade é considerada pela maioria das pessoas como virtude, que dá sentimento exato do nosso bom senso. Nós avaliamos a relação de outras pessoas, características como cordialidade, respeito, simplicidade e honestidade. Então eu tenho tudo isso, filho. Eu tava vindo hoje fazer essa atividade que eu tô fazendo aqui hoje, nessa empresa que eu vou fazer o atendimento daqui a pouco. Eu vi um amigo, cara, um amigo de motocicleta sem gasolina. Ajudei ele a chegar até o posto. Cheguei ali, encostei do lado, empurrei na parte de trás da moto dele e levei ele até o posto. Um curto trajeto? Sim, um curtinho trajeto, mas ajudei ele. Entendeu? Embora sejam frequentemente associados à humildade, são independentes. Portanto, quem possui não precisa necessariamente ser humilde. Muito confundido com modéstia. Eu não sou nada modesto. Então, modéstia é uma coisa, humildade é outra, entendeu? Sendo esse sentimento de valer-se quanto a qualidades intelectuais e morais, em oposição ao exibicionismo vaidoso. Exibicionismo vaidoso! Eu vou emperequetar minha moto, eu vou dar grau, eu vou cortar de giro. Isso sim é exibicionismo. Totalmente contra a humildade. Diz que ser humildade é uma virtude de quem é humilde. Quem se vangloria mostra a simplicidade que a humildade que lhe falta. Vanglória? Vanglória, razoavelmente eu não me vanglorio das minhas coisas. Vangloria porque eu tenho sucesso em conseguir minhas coisas, né? Tudo bem. Diminuiu um pouquinho meu grau de humildade ali, de 90% para 80%. Vamos lá. Mostra simplicidade, humildade ele falha. Nessa posição que se tu tinha humildade. Blá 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 blá. Então vamos bem, sinceridade, filho. Que muitos falam aí, tá tudo errado. Modéstia é uma coisa, humildade é outra. Entenderam? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Fui. Enroladinha, mas foi.